Olá, bem-vindo a São Paulo. Vamos aos principais eventos da nossa cidade. No Renaissance Hotel, 23 a 25, Congresso de Reabilitação e Inclusão. Na Anchan, 24 a 25, Fone Simpósio South America. No Centro de Exposições Imigrantes, 24 a 26, uma feira de nanotecnologia. No Hotel Tivoli Mofarrege, no dia 25, um encontro com presidentes. Na Universidade AMB Morumbi, 26 a 28, a Conferência de Design de Interação. Na USP, 27 e 28, jornada de ortodontia. No Centro de Convenções Rebouças, 27 e 29, Congresso de Oftalmologia da USP. No novo Hotel Morumbi, 28 e 29, Hackers to Hackers Conference. No Transamérica Expo Center, 30 de novembro a 2 de dezembro, a Expo Management. Para saber mais sobre os eventos de São Paulo, acesse o site visitesaopaulo.com ou consulte uma das redes sociais do São Paulo é Tudo de Bom. Uma boa semana e bons negócios!